você passa aqui pelo número 134 da São Clemente, você se depara com esse casarão, você muda até de postura quando entra, né? Na rua São Clemente, aquele barulho, aquele burburinho, quando você entra, você muda de postura porque você sente uma grande mudança, né, de ambiente, aí você se depara com esse jardim. Em 1893, Rui Barbosa adquire essa casa para poder guardar a sua extensa biblioteca. Ele não podia imaginar que quando ele compra essa casa, ele não pode vir morar aqui, porque ele é obrigado a fugir da ditadura florianista e passa 2 anos na Inglaterra. E em 1895, Rui Barbosa vem morar aqui. E aqui ele vive durante 28 anos, até sua morte, em 1923. Em 1930, então, essa casa é inaugurada como um museu-biblioteca, né? Como um museu onde as pessoas vinham muito glorificar mesmo a figura de Rui Barbosa, conhecer. A casa aqui era meio que uma praia dos intelectuais brasileiros, né? Nos anos 60 foi criada a Fundação Casa de Rui Barbosa, que hoje vocês conhecem, é uma instituição cultural importantíssima, um grande centro de pesquisa, de estudo, né, da cultura brasileira de uma maneira ampla. E em relação ao museu, é um centro de estudos de pesquisa da casa histórica, da casa brasileira, sobre como essa casa foi construída no século XIX, sobre a vida na casa. O jardim que Rui cuidava pessoalmente, tudo isso que vocês estão vendo aqui foi muito cuidado pelo próprio Rui, né? Gostava das rosas do jardim que ele plantava. Então tudo isso é motivo de estudo. O jardim é um jardim histórico, representativo de um jardim de uma casa senhorial, né, do século XIX. A casa é um documento de uma época em termos arquitetônicos, um documento neoclássico de uma construção. E os interiores da casa representam, né, os interiores de uma casa daquela época, de uma família mais abastada, né, com interiores com estuques pintados, pinturas nos azulejos, tudo aquilo que formava o interior mais requintado de uma casa daquela época. Thank you.
museu já desde 1930. É um museu comprometido com o público, comprometido com a educação em museus, né? Comprometido com a pesquisa. Como a Fundação Casa de Rui Barbosa é uma casa, um centro de pesquisa, o museu, ele não só recepciona o seu visitante, mas ele também tem a obrigação de produzir conhecimento, né? Então, a gente tem várias linhas de pesquisa, de estudo, e hoje é isso aí que vocês podem ver. Uma casa que tem muitas histórias para contar.